Oi, gente, tudo bem com vocês? Amados, hoje nós vamos fazer esses vasos. Eu fiz eles aqui em forma de um caracol. Olha que bonito. Vamos reciclar, tá? Para fazer esse vaso, nós vamos precisar de duas garrafas PET. Esse aqui é do gargalo, de uma, ó. Vou escolher o tamanho que você quer, viu? Esse aqui, eu cortei aqui, mas eu marquei. E eu ainda vou dar mais uma cortada, viu? Nela. Agora vamos cortar. Agora, mas para a panela ficar quente, eu vou usar a panela, você pode usar a ferro de passar. Vou olhar aqui a boca da garrafa, aqui, ó. Ficando assim, ó. Amados, essa cavidade aqui que eu fiz, ó, no pet, é só mesmo para dar um encaixe bem legal aqui, tá? Aí você vai deixar, aqui você vai deixar uns 2 centímetros aqui. Tá? Aqui 1 centímetro, tá bom? Aí vamos unir essas duas peças, ó, deixando um espaço aqui e um espaçozinho aqui. Vamos unir as duas peças, eu vou usar essa fita aqui pra unir. Unindo, mas vai ficar desse jeito aqui, ó, tá? Agora vamos precisar de pedaços de... Esse aqui é revista, mas você pode usar também o jornal, tá? E vamos colar com a cola quente. Esse aqui a gente vai usar pra fazer os caracóis, tá? Começar colando daqui, todinho, e vamos terminar aqui, com a cola quente, ou a cola instantânea. Amados, agora nós vamos fazer um colar o papel, uma camada só de papel aqui, que é para dar uma resistência na hora que a gente for colocar a massa, tá? Aqui na borda também, ó, você cola também papel, aqui assim, tá bom? Vamos lá colar então, com essa cola aqui, ó, vou usar essa daqui. Agora é só deixar secar, tá, amados? Olha como é que fica, ó. E assim, ó. Vamos esperar ela secar pra gente poder continuar, tá? Amados, aqui já tá seco. Agora aqui eu peguei, ó, uma medida dessa latinha de areia, uma de cimento. Eu peneirei bem a areia, né? Aquela peneira bem fininha, que é pra massa ficar bastante homogênea. Aí agora aqui nós vamos colocar uma água e fazer a massa, deixando ela bem homogênea, tá? Bem firme, não pode ser mole. Ficando assim, amados, ó, a massa. Agora vamos modelar aqui, ó. Valorizando os detalhes aqui do caracol, tá? Vou começar assim. Aqui também, ó, do lado de dentro aqui, ó, vamos encontrar aqui, ó, fazer isso aqui, que é o acabamento, viu? Na borda aqui, bem feito. Agora, mas vamos modelar, né, aqui, ó, em cima aqui do papel onde nós colocamos, né, e aqui também do lado a gente vai colocando massa e vamos tá, ó, dando formato dos caracóis, tá? Agora, mas aqui na reta final, né? Eu vou dar uma olhadinha aqui na minha massa, que ela tá seca, muito seca. Olha, vamos fazer assim, e aqui, ó. Aí, essa peça aqui, nós vamos esperar ela secar, tá? Ó, aí você pode ir fazendo assim com o dedo, ó. Você vai ajeitar bem aqui o caracol, tá? Ó,
alisa bem alisada, viu? Não tem perigo dela despencar não, mas ela não despenca. Vou pegar um palito de dente ali, vai fazer os detalhes nela aqui, tá? Antes eu vou alisar ela aqui, bem alisadinha. Alisa a sua também, tá? Olha. Vamos fazer, mas agora as bordas, viu? Olha, faz tipo uma cobrinha assim, ó. Vamos colocar aqui, ó. Aí é só a gente dar um formato. Com a ponta dos dedos assim, ó, a gente aperta aqui, ó. Vai dando, sabe? Aquele formato. Pode ser bagunçado mesmo. Se ser nada, é bem feitinho. Imagina, tá? Pra cá, pra fora, viu? Assim. Vou fazer por toda a borda, viu? Com palito de dente, amados, olha. Nós vamos fazer esse aqui, ó. Fazer os risquinhos aqui, ó. Agora sim, nós vamos deixar essa peça aqui secar, tá? Amados, olha aqui. Amados, olha aqui, ó. Já tá seco, né? Agora vamos pintar. Olha. Eu vou pintar ela com essa tinta aqui. Que é a tinta de pintar calçada, viu? Pinta normal com pincel. Vou dar duas demão, tá? Amados, olha, já tá pronta, que eu já pintei. Eu passei uma demão nele de branco, aí depois eu passei uma de rosa, um rosa bem clarinho, né? Aí eu tornei passar o branco. Você pode fazer também com o azul, tá? Você pode passar o branco, depois passar uma demão do azul, aí espera secar e passa o branco. Vai ficar, dar um efeito bem bonito, tá? Então é isso aí, amados. Eu espero que vocês tenham gostado, né, do vídeo-aula de hoje. Se vocês gostaram, deixa aí o seu joia, se inscreva aí no canal. Compartilhe, amados, nossos vídeos nas redes sociais. E assim você vai estar ajudando na divulgação do nosso canal, também na divulgação do nosso trabalho. Vou deixar aqui na descrição do vídeo o link do Facebook, das páginas e do grupo. Convido você a mandar solicitação de amizade para mim e também fazer parte lá do nosso grupo, curtir lá nossas páginas. Beijo no coração de cada um de vocês. Ficam com Deus e até os próximos vídeos, amados. Se Deus assim nos permitir. Tchau!